nio objetivo ne vea mema soro a sua excelência presidente da República Argentina. A mim mai hodi hato amini assunto sobre direito de reconhecimento e esse asilo político ninian ne be contribui a luta de libertação e independência ninian. Nunemos ami prepara amini an ato bele serviço hamuto iha itinia raine hodi bele contribui no hola hola parte ba progresso no desenvolvimento e aí tem a railana tipo de direito de reconhecimento sobre a minha luta na be a me contribui ba libertação nacional e da nema a minha direito de valorização de resistência na be a me contribui a muito com frente se esse selo na be resiste ba luta libertação e da nema 155 pessoas de ex-asilo político, 5 pessoas, mate rotiona, tamba saúde. Ami, nia tipo de luta nené, ami, bahusu, asilo político, e a embaixada, sira neve, estrangeiro, sira neve, e a Jakarta, para beleza todo sofrimento, povo Timor-Leste, nia neve, e a itinerária. Sim, presidente, a sua excelência presidente da República, nia iha na cloque nia liman hodisimu ami nomos kolioho ami para tem que ser hola parte na fatia né porque tenia participação para progresso e desenvolvimento né sidau koto. Ida nemaka a sua excelência presidente da República recomenda Miami, com mensagem kata, luta nesse da voto, a mim tem que ser continua na fati, tem que ser visto na fati, vai ter nem a rainha.